E aí, pessoal, tudo bem? Olha, eu aqui de novo, né? Para quem não me conhece, eu me chamo Bárbara Barros, sou empreendedora, tenho uma loja física de roupas femininas, tá? E esse vídeo hoje eu vou estar mostrando, etiquetando as peças, né? Mercadorias que chegaram ontem, né? Para estar revendendo aí, para a gente estar na luta, né? Porque apesar dessa quarentena, né? Dessa pandemia, a gente não pode parar de trabalhar, certo? Então, assim, minha loja está fechada, né? Como a maioria dos comércios. Na verdade, para quem já sabe, no vídeo anterior, eu postei um vídeo aqui, né? No caso, que eu falo um pouco, né? Que eu tive que fechar a loja, entreguei, né? Trouxe as minhas coisas da loja tudo para casa, para estar fazendo tudo em casa, vendendo online, né? Até essa pandemia passar. Até porque. Muitos dizem que é 1 mês, outros dizem que é 2, mas a gente não sabe. Então, assim, é um custo muito alto a gente tá pagando aluguel com loja fechada, então eu resolvi fechar e trazer tudo para cá. E quando essa pandemia acabar, a gente retorna, reabre a loja, tudo direitinho. E seja o que Deus quiser, mas vai dar certo. Ó, hoje a gente vai estar aí etiquetando as peças. Eu vou estar mostrando um pouco das mercadorias que eu trouxe. Não foram muitas, né? Porque a gente não pode estar reinvestindo, né? Nessa crise que está agora. Então a gente está pedindo poucas peças. Estou suando muito, porque eu sou muito calorenta. E é isso, gente. Eu vou estar mostrando para vocês, tá certo? Então já peço para você deixar o seu like, né? Que me ajuda muito no canal. Se inscreve. Ative as notificações para vocês não ficarem de fora de nenhum vídeo, tá? Vou estar mostrando outros, vou fazer outros vlogs para vocês, mostrando outras coisas, rotina e muito mais, tá certo? Então se inscreve aí no canal, ó. Dá o seu like e ative as notificações e vamos lá. Gente, pelo amor de Deus, vocês desculpem o barulho. Mas é porque eu liguei o ventilador, porque eu não aguento não, gente. Pelo amor de Deus, olha só como é que eu tô. Já tô toda suada, toda suada. E não sei se vocês notaram, mas olha só, eu tô um pouco diferente. Porque eu fiz não, né? Eu já tinha feito. Só que eu fui retocar, fazer o retoque, é o retorno que elas chamam, né? Que é da minha micro. Olha só. Aí tá bem escura. Ela tá bem escura, ó. Porque tá cicatrizando ainda, tá feridinho ainda, porque tá cicatrizando. Olha o outro lado. Aí, quando tá nesse processo de cicatrização, ela escurece bastante, entendeu? Fica bem preta, mas não é essa cor, não. Quando sair, né, toda camada, aí ela volta à cor normal, é mais clarinho um pouco. Tá? Mas fica ótimo, ótimo, ótimo. Fica, eu amei, né? Porque só de você não ter aquele trabalho pra tá. Quem gosta de se maquiar pra trabalhar, pra festa, sabe o que eu tô falando, né? Que é uma tristeza você toda a vida ter que pintar sua sobrancelha. Tem todo um trabalho de maquiagem na sobrancelha, é um processo bem complicado. Fora que destrói, né? Assim, você não precisa mais estar tendo aquele trabalho de design para ir para um, para outro, para estar tirando sua sobrancelha, porque é isso que destrói sua sobrancelha. Então aqui você faz a micro, dura em torno, vai depender da pele de cada um, mas dura em torno de 8 meses, vai depender da pele, como eu disse, de 8 meses a 1 ano e meio, 2 anos e meio. Entendeu? Vai depender da pele da pessoa. Espero que a minha seja dessa de 2 anos e meio, né? Mas eu amei. Ficou ótimo. Super combinou com o design do meu rosto, porque minha sobrancelha no começo era bem grossa, né? E eu tirando com um e com o outro, aí ficou dessa forma, né? É porque vocês não viram, mas em outros vídeos eu vou mostrar como é que era antes. Tava bem fininha minha sobrancelha, bem fininha mesmo. E reta, não tinha modelagem nenhuma, design nenhum. E eu amei. Tô super realizada, né? Bom, agora chega de conversa e vamos para as peças. Pronto, meninas, aqui tá a mercadoria que chegou ontem,
né? Chegou essa mercadoria. Eu não tô pedindo muita mercadoria, porque como a gente tá em quarentena, aí assim, eu acho que a maioria das lojas estão fazendo pouco investimento, né? Estão fazendo pouco investimento, até porque as vendas estão só online. Porque geralmente eu gosto de pedir geralmente 30 a 40 peças, né, por semana. E como tá assim esse período de quarentena, as vendas diminuíram mais, né? Então a gente tá pedindo por semana pouca peça, geralmente 10 a 15 peças só. Pronto. Aí ela tá assim porque chegou ontem, só que veio muita cliente já pegar as encomendas delas, que estavam encomendadas. Aí eu abri, mas ela vem toda lacradinha, fechadinha, embalada com meu nome, tudo bem direitinho, tá? E aqui são os materiais que eu uso pra fazer, colocar as etiquetas, né? Que é a máquina que é de etiquetar a peça, né? Eu uso essa daqui. Aqui tá minhas etiquetas. Tá já acabando, vou mandar fazer mais. Olha, essa é a minha etiqueta. Deixa eu ver se dá pra. Ó. Essa é a minha etiqueta, porque tá o flash da câmera aí, tá. Pronto, tá vendo? Aqui essa é a minha etiqueta. Eu acho ela linda. Ó. A etiqueta. Aqui tá a minha essência. Essa minha essência, ela é de chiclete. Você pode pensar assim, ah, a essência de chiclete deve ser bem enjoativa. Não é. Não é. As clientes amam, ela é bem suave. É a cara da loja. As clientes, quando vão lá na loja, elas já conhecem, adoram o cheiro. Também quando eu mando as peças online, faço a entrega, eu também coloco o cheirinho. Entendeu? É uma delícia. Eu mando fazer essa essência. Uma loja que faz para mim essa essência. E dura muito. Eu compro um frasco de 1,5 litro, dura de 3 a 4 meses ou mais. E essa aqui é a etiquetadora, né? Que é a maquininha etiquetadora que eu uso para etiquetar as peças. Certo? E outra coisa, gente, eu vou mostrar a vocês também. E é uma dica, né? Também aí de brinde para as clientes. Esse aqui foi um brinde que eu fiz para o Dia Internacional da Mulher, né? O Dia Internacional da Mulher, que foi em março. Eu fiz para dar de brinde na loja para as clientes. As clientes amaram, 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 amaram. Aí sobrou alguns, né? Que eu fiz bastante. Vocês estão vendo, ó, que eu comprei o esmalte. É bem simplesinho de fazer, ó. Comprei o esmalte, várias cores bem bonitas. Aliás, essa que eu tô, ó, é um esmalte desse, de brinde da loja. Eu mesmo fiz a arte, ó, pra deixar personalizada aqui, ó. Tão vendo, ó? Nome Brenes, moda e acessórios. Eu que personalizei em casa mesmo, que eu tenho impressora, eu sei fazer essas artes. Eu mesmo fiz. O cartãozinho eu também, eu mesmo fiz, ó. Eu mesma fiz a arte, imprimi em casa, comprei a fitinha, fiz o lacinho, tudo eu mesmo fiz. E como sobrou bastante do Dia Internacional da Mulher, eu resolvi dar de brinde para a primeira compra. Clientes, novos clientes, né? Os novos clientes da loja que estão comprando a primeira vez, eu dou de brinde o esmalte. E elas amam, adoram. Aí eu tô tirando só o cartãozinho do Dia da Mulher, porque já passou, né? Aí então eu tô entregando assim, normalzinho, assim, ó. Com lacinho de fita, tá até bagunçado esses laços, vou até arrumar. Mas eu dou assim, tá vendo? Essa cueca eu tô no, na unha, olha só que coisa linda. Deixa eu ver se foca. Ó, ó, coisa linda. Vendo? Muito bonito. E o esmalte bem baratinho. Você comprando em grande quantidade, ele sai bem em conta. E assim, gente, a venda, pra mim, o atendimento, o cuidado com o cliente, ele é tudo. Ele é tudo. É ele que faz seu nome, entendeu? Você ganha credibilidade com o cliente. E aquele cliente se fideliza, entendeu? Você ganha aquele cliente pro resto da vida.
tá certo? É uma dica aí pra quem tem loja, tá certo? Uma dica bem legal. Sério mesmo, eu preciso mostrar para vocês a qualidade dessas peças, porque eu estou chocada. Olha só, foi a primeira vez. Gente, pelo amor de Deus, me perdoem por esse cachorro. Não é o meu tá bem caladinho lá na frente de casa, lá na área. E esse aqui do meu lado, do meu quarto, está latindo. Perdão. Olha só. Ih, eu acho que o cachorro escuta eu falar, ele calou a boca. Olha só a qualidade, gente. É maravilhoso. Olha só que coisa mais perfeita. Vendo? Esse tecido aqui é o meu preferido. É neoprene. Maravilhoso, neoprene. Bem grosso, gente. É muito pesado. Vocês não têm ideia de quanto pesado é essas peças, porque elas são muito grossas. Então, vocês já sabem que a qualidade é perfeita, né? Até gaguejei. Olha só, tem zíperzinho, ó. Gente, é moda evangélica. Eu não trabalhava com moda evangélica, porém, eu me apaixonei por essas peças, né? E as clientes também amaram, as minhas clientes. Então, nós atendemos a todos os gostos, né? Olha só, olha o detalhe desse zíper. Olha só. Olha o detalhe, gente. É muito, muito lindo. Muito lindo. Eu tô apaixonada. Super vale a pena. Eu gosto muito de trabalhar com peças de qualidade. De qualidade. Eu amo peças de qualidade. Eu não gosto assim de. Ah, Bárbara, você trabalha com peças de qualidade e você bota um preço bem caro. Não, não é assim. Eu boto um preço justo pela peça. Entendeu? Eu amo. Eu amo demais essas peças. São lindas. Olha só, esses conjuntinhos, eles não são de neoprene. Esses conjuntinhos, eles são de suplex grosso. Olha só, a qualidade também é maravilhosa. Deles. Eu amo de paixão. São bem grosso mesmo, por isso que é suplex grosso. Ele é o conjuntinho de body com short. E o short tem bolsinho. Achei um charme. As clientes estão amando. Ainda mais, eu vendi muito dele, ainda mais nessa quarentena, né? Que o pessoal tá mais em casa. Eles estão aderindo mais a essas peças assim. Então eu pedi muito deles. É porque já foi embora. Aí eu pedi mais essa reposição porque é para duas clientes que pediram, entendeu? Mas essa semana, não, foi essa semana passada, eu pedi 15 conjuntinhos desses, 15, para vocês terem noção, todos foram encomendados, todos, não sobrou nenhum, porque eles são maravilhosos. Olha esse amarelo, eu me apaixonei por ele. Olha só, que coisa mais perfeita. Olha, ó o bolso, tem um bolsinho. Olha só, tem um bolso, ele é maravilhoso. O elástico dele, ó, da cintura é bem grosso, ó. Não é aquele que marca, que machuca a barriga, entendeu? Não machuca. Ele é ótimo. Ele, a única coisa que ele não tem é bojo, mas também não precisa, porque dá para você usar com sutiã e não mostra, ó. Tá vendo? Porque dá pra tapar bem direitinho o sutiã. Gente, é perfeito. Eu amei todas essas peças. Eu amei. E é isso, meninas. Estou encerrando aqui, né? Com esse look mara, né? Tô fazendo as fotos aqui pro Instagram da loja, feed. Tá certo? E olha só como ele é lindo. Perfeito. Eu amei. Já quero esse pra mim. Maravilhoso. Então é isso, pessoal. Vocês viram um pouco de como eu etiqueto as peças da loja, né? Faço as fotos para o Instagram da loja, né?
E eu vou estar querendo fazer mais vídeos, né, da rotina, da loja, do meu dia a dia. Então, se você gostou do vídeo, dá o like, não esquece, tá bom? Se inscreve no canal e ativa as notificações. E é isso aí, até o próximo vídeo, gente.